solidão. Muitas cores, muito tudo, cara. É, é verdade. Uau! Nós estamos aqui tentando achar uma palavra que consiga chegar perto do que é a paleta de cores desse lugar e principalmente do que foi o dia inteiro atravessando o Atacama. Nós não conseguimos chegar ainda a nenhuma palavra, não. A mais próxima que nos passou até agora é infinito, infinita paleta de cores. É, não dá para descrever mesmo. Não, é indescritível, indefinível, infotografável. Só vivendo. Que pena de quem não veio. Isso!